Receba. Receba do universo as curas espirituais que você está precisando. Receba agora, neste momento. Está precisando de quê? De que você está precisando? Você está precisando de dinheiro? Você está precisando de amor? Você está precisando de quê? Você está precisando de saúde? Você está precisando de alegria? Você está precisando do quê? Receba agora, com os poderes que me foram conferidos como xamã. Receba, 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 receba. O que é que você está precisando? Vamos lá? Então, agora a simpatia consiste em você levantar-se da onde você está para receber. Abra os braços e diga obrigado a Deus por essa oportunidade. Obrigada a Deus por eu estar recebendo tanta coisa linda do universo. Obrigada a Deus. Obrigada. E agora eu vou te dizer uma coisa muito, mas muito, mas muito importante. Se você quer ser feliz, se você quer a prosperidade, se você quer o amor, se você quer tudo que você merece, você terá que mudar aqui, aqui, aqui dentro do seu coração, aqui na sua cabeça, você terá que mudar, mudar, mudar para melhor, vibrando no bom, no bem, no belo, no positivo. Vamos lá? Dança comigo. Vibrando no bom, no bem, no belo. Vibrando no bom, no bem, no belo, no positivo. Vibrando no bom, no bem, no belo, no positivo. Vibrando no bom, no bem, no belo, no positivo. Vibrando no bom, no bem, no belo, no positivo. Uau! Isto! E tem mais. Tem mais uma coisa linda, linda, linda que eu vou te dizer. Você pode muito mais do que você pensa. Você pode. Então, mais uma vez, mais uma vez, dance comigo. Receba esse axé do Cacique Arueira da Amazônia, que é meu amparador espiritual, de todos os meus demais amparadores, nesse dia memorável, porque todos os dias são especiais. Bom, bem, belo. Bom, bom, bem, belo. Positivo. Uau! Obrigada, viu? Por você curtir, por você se inscrever e por você compartilhar.